Buenas, pessoal querido. Aqui é Demir Homers. Tô aqui pra apresentar um videozinho que eu fiz de um improviso com duas guitarras. Então, assim, esse vídeo é basicamente uma guitarra fazendo riffs com 7 cordas e uma outra guitarra fazendo improvisos, tocando arpejos, step, escalas rápidas, pivots, pedal points, etc. Técnicas guitarrísticas mesmo. Então, se tu curte guitarra, tu vai gostar desse vídeo. Tem bastante improviso, bastante coisa para ser observada. Mas se tu não gosta de guitarra, se tu não é guitarrista, provavelmente tu vai achar esse vídeo chato, porque esse improviso ficou até meio longo. Mas pra quem é guitarrista, acho que ficou show de bola. Então, assista aí. Thank you.
Só se você curtiu esse vídeo, nem preciso dizer que já falo isso há muito tempo. Tô aqui no YouTube já há 10 anos. Então, se você curtiu esse vídeo, não deixa de clicar aqui no curtir aqui embaixo para ajudar na divulgação. Se você quiser compartilhar com amigos guitarristas ou pessoal que curte guitarra, fique à vontade, vai ser muito legal. E também não esqueça de inscrever-se aqui no canal para acompanhar os meus vídeos. Tem bastante coisa, vídeo-aula, tem composições, tem músicas do The Chords, The Twice, músicas que eu compus, geralmente músicas que eu gravo sozinho. Tem músicas antigas que eu gravei com bandas e tal, principalmente com a Rio Eyes mesmo. Então eu deixo aqui um grande abração para todo mundo e até o próximo vídeo. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de dar um like, se comentar, inscrever-se no canal e compartilhar com seus amigos da família também. Estará me ajudando muito e é o maior incentivo para que eu faça outros vídeos como esse. Deixe opinião e sugestões aqui embaixo e inscreva-se no canal. Music for All. Always.